would put her on the roster, cause she keeps on getting hotter and hotter. Ooh, baby, let's go. She doesn't take it slow. She's putting on a show. She's acting like a pro. Ooh, baby, let's go. She doesn't take it slow. She's putting on a show. She's acting like a pro. Baby, let's go. Seguinte, pessoal, eu sou o Gabriel e sejam bem-vindos ao segundo episódio de Herobrine Hardcore 2. Hoje eu tô aqui com o Fenex, não tô solo, tô acompanhado com uma pessoa que vai me ajudar nessa jornada. Fenex, você viu que o modpack tá diferente, né, amigo? Ai, não! Menino, taquei sem querer. Menino, teu áudio tá um pouquinho alto. Meu Deus! Vem pra cá, o que foi? Tem pillager aqui em cima. Pillager? Uhum. Ai! Sai. Não mata esse pillager, ai, não. Ai, é o da bandeira, olha. Não mata não. Como? Não tem vila aqui perto, será? Aparentemente sim, pra ele ser spawnado. Menino, não sabia de que tem vila aqui perto, não. Menino, seguinte, Fenec. Temos poderes agora, você percebeu? Ah, eu percebi, menino. Eu tá com o Ender pior. O combate tá totalmente diferente, ó. Ah, Toma, soco. Calma aí, deixa eu testar um negócio. Ai. Ai. Sem querer. Não é pra bater duas vezes, ele baixa. O bicho tá vindo pra cá. Lascou. Ignora, vem pra cá. Ignora, deixa eles lá. Ô, eu vi uma coisa, Gabriel. Ah. Quando eu fui ali em cima. Tinha umas abelhas de cor diferente. Elas machucam? Deixa eu ver. Ali, ó. Ali na frente, ali, ó. Menino, não tô vendo. Aqui na frente, aqui, ó. Tá vindo pra cá, ó. É mosca. Ah, é mosca? Dá dano? Não sei, o piloto vai te atacar. Ah, que da hora. O piloto vai te atacar. Tô vendo. Eu ia matar eles, mas melhor não matar não, né? É, a gente vai pegar aquele efeito lá e vai ter uma invasão. Vamos dormir. Nossa, imagina outra invasão. Se eles tomar leite no efeito, não sai? Ah, a gente não pode dormir porque tem monstros. Eles não, entraram. Não, é porque tá de dia ainda. Eles entraram aqui? Aham. Uhum. Pronto, eliminei. Agora eu tomo. Ah, saiu. Saiu o efeito? Saiu. Didi, vem, vamos dormir. Olha a bandeira. Bota aí na casa, bota de enfeite aí. Acho que eu tô dormindo um pouco bugado. Acontece. Acordou. Vamos fazer o seguinte, Fenex. Hoje precisamos minerar. É mesmo? Eu Arei não de mostrar os poderes. Faz uma pequena pra você de pedra. Vou te dar. Acho que tem chique aí no baú, não tem não? Tem aqui. 4 chiques no baú. Faz uma pequena de pedra. Gente, eu encontrei um diamante e alguns recursos. Antes de começar aqui o vídeo, vou deixar um takezinho de eu minerando, fazendo mais coisas que eu consegui encontrar. Pra vocês conseguirem ver. Fenex, menino, foi um sacrifício pra mim. Eu quase morri. É mesmo? É porque não sei se você reparou. Mas agora nós temos 3 vidas. Não sei o que você vai fazer. Pra botar no escudo. Ah, eu tô vendo ali! Nós temos 3 vidas. Se você apertar o olho, muda o lado. Eu aconselho você colocar do lado direito. Porque não floda muito a tela. Ah, ele tá ali do lado esquerdo ali. Vai mudar se tu quiser, você que sabe. Vem, entra aqui. Calma aí. Pronto. Olha isso aqui que eu fiz, menino. Fiz uma mineração hiper. É seguro, né? Pode pular. O que eu tô falando de quê? Você é Enderion! Não pode pôr na água. Eu sou em... Nossa. Amigo, Fenec. Tem Herobrine aqui na frente, ó. Faz o seguinte. Eu vou na frente pra atacar. Ah, mas eu também tenho um escudo, né? Então... Eu sei. Agora que eu saindo. Esqueleto. E essas tochas de redstone? Tu que botou? Não, é do mapa. Olha, tá aqui, ó. É aquele que tem a mão pra frente. Que spawna clones. Nossa, ele dropou muita coisa ali, hein? Os clones nem dão dano. Dropou, percebi. Pronto, foi embora. Você percebeu que quando eu bato no bicho, eles ficam com ele, sai um efeitinho perto deles? É, eu fiquei com o Ikenes e Slones aqui. Foi o Herobrine que me deu esse efeito? Provavelmente deve ter sido eu. Ah, e você já explorou por aqui? Ah, não, foi o Herobrine que deu esse efeito. Não, é a primeira vez que eu tô vendo aqui. Aqui não tem nada. Ah, interessante. Por que eu te chamei aqui justamente pra minerar hoje comigo, Fenec? Porque não consigo minerar sozinho, não. Menino, sabe o que eu tô sentindo que vai ter aqui?
Um diamante! Eu encontrei o diamante por aqui já. Ah, então mas ferro que... também é bom. Ferro também é bom. A gente tem que fazer a madeira pra você. E aqui na parte de cima, você já veio? Na parte de cima? Aham. Não, não. Aí de cima tem Herobrine. Eu decidi que não vou até eu ter uma armadura mais... Pera, tem muito? Tem um só, mas um só já é o perigo suficiente. Você sabe muito bem. Verdade, hein? Tipo, sozinho eu não fui, né? Porque eu tava sozinho, obviamente. Na verdade, então... ele despawnou, Gabriel. Não, ele tá aí. Ele ah, tá não. Aí. Ah, não, é zumbi. Não, mas tem Herobrine. Ele tá pra lá, ó. Ô, Pet, eu grudei aqui num negócio sem querer. Calma aí que eu vou... Vamos atacar o jogo, vai. Ah, aqui é de boa. Nossa, sabe o que a gente pode fazer, Gabriel? Ah. Pegar esses trilhos depois... Você me bateu? E fui eu sem querer. E rodear uma base inteira desses trilhos. Porque aí os bichos não chegam perto. Prex, se você... Se afasta também de mim. Vai pra bem longe, vai pra bem longe. Tô longe. Bem longe mesmo. Tô longe. Galera, se liga no meu poder. Esquece. Eu ia falar que esse poder não me dava dano, mas ele dá dano sim. Mortos, todos morreram. Oh. Meu poder. Eu tenho poderes poderosos. Menino, não é só isso que eu posso fazer não, sabia? É mesmo? O que que você faz? Meu Deus, por que tem 50 mil creepers aqui? Fenex, uma coisa... Herobrine? Tá atrás de mim! Eu mato. Ah! Fenex, não morre, não perde uma vida hoje. Tem outro ali na frente. Uma coisa, você tá aqui, aqui pra cima. Tem cliente creeper te seguindo, Fenex. Você tem comida? Ou você não tem comida? Ah, esse daqui não é o que bate, não. Esse aqui é o que foge. Eu tenho comida, eu peguei uns pãozinho ali no... No baú? No baú. Então, beleza. Qual que você pega? Gabriel, não vem pra cá. Tem um spawner daquelas aranhas da caverna. Cheio de diamante! Achou? Pega. Eu não posso, eu tenho picareta de pedra. Tá, eu vou dar TP em você, tá bom? Nossa, achei uma dungeon! Perfeito, quebra o... Consegue iluminar? É de que a dungeon? É de aranhazinha, mas é da aranha então, normal. Então, não daqui dá veneno. Então não precisa, pode quebrar. Pode quebrar o spawner. Pode quebrar. Prex, faz o seguinte, fica aí que eu vou voltar lá pra... Lá pra perto... Fenex? Eu explodi um creeper aqui de propósito. Tá, beleza. Eu vou voltar aqui só pra caso a gente queira voltar. Aí eu dou TP aqui no negócio e você dá TP em mim. Waypoint, new waypoint, mina. Cadê? Vou colocar aqui um cinza. Aqui Gabriel, eu achei um livro. Achou um Skillbook Berserker, o nome. Oh, pera. Fenex. Cadê? Deixa eu ver. Aqui, ó. Termina aqui. Aqui, ó. Berserker. Learning. Gabriel, tem um bicho estranho ali. Eu aprendi o poder. Gabriel, tem um bicho estranho ali, Gabriel. Bicho estranho. Ah, uma minhoca ali. Tem um mob novo. Que minhoca? Aqui. Não sei, é um... Olha aqui, vem aqui. Não, chega perto não. Ela tá veneno, ela mata serinho. Lá no fundo, lá, ó, tá vendo? Ela mata serinho, eu vou tapar. Tá vindo pra cá! Sai, Creeper! Deve ser problema não, Creeper. Tapa aqui! Quebra! Pronto, tapou. Aí, aqui, ó, pega aqui o diamante, menino. Ó, tem aranha da caverna aqui do lado. Menino, aquele bicho ali é problema sério real. Cadê o diamante? Aqui eu já lutei já, então tá tranquilo. Aqui, ó, diamante aqui, ó. Calma, protege. Ataca. Beleza. Elas não dão poison, Gabriel. Não? Não. Ela me bateu e não me deu poison. Ah, aqui, então, ó, o spawner dela aí, ó. 3 diamonds. Dá pra gente começar depois pra ir pro Nether. Ai, não sei se eu quero ir pro Nether. Quebra. Ô, aranha infeliz. Aí, sabe o que dá agonia, Gabriel? Ah. É que elas batem e fazem um negócio branco na minha tela. Ah, isso quando a bastarela também faz, ó. Eu vou farmar essas teias de aranha aqui. Pô, tem uma dungeon aqui mesmo, menino. Que isso? Tá aqui em cima. Aí, eu já peguei tudo aí. Boa. Tinha diamante ali ou alguma coisa além daquele base deck então, que eu peguei? Então, foi aquele... Ah, eu consegui isso aqui, ó. Eu consegui muita gunpowder... Armadura de cavalo, uma maçã dourada. Encantada? Não, normal. Tá ótimo. Mais diamante, Fenex! Caraca, o que tá acontecendo? Mais? Mais?
Perfeito. Não chega perto de... Ah, você tá perto de mim, eu ia... Ativa o modo de combate, ativa o modo de combate, dá mais dano, ativa o modo de combate. Ah, eu tava desativado. Flex, é meme, não, isso aqui é meme, olha aqui. Nossa, nem ferrando. Ah, mano. Eu fico aqui na frente. Eu fico muito bad com isso, sabe por quê? Tem aqui também! Não, galera! Ah, tá parecendo muito cast de aqui. Não, tá aparecendo muito. Não. Não, isso não é normal. Eu acho que é por causa do mod de geração de mundo. Olha aqui, Gabriel, tem aqui também. Sabe uma coisa que também tem? O quê? Herobrine. Menino, não é possível. Menino, isso aqui não é normal. Ai, caramba, muito bom, velho. Galera, eu vou deixar. Nossa, a gente passou por aqui. Passou. Volta! Vambora! Calma, sobe! Ai! Ai, ela veio aqui! Sobe, relaxa. O bicho não veio, apenas vem, Vou voar. O bicho não veio. Eu vou morrer! Nem ferrando. Pega uma aranha. Pega meus itens, cata meus itens. O Creeper quase explodiu os itens aqui, calma aí. Cata meus itens, tem 12 diamantes aí, Fennec. Eu sei, é porque eu tô encurralado, calma aí, eu tô encurralado aqui. Fennec. Você consegue dar TP? Consigo, mas se eu dar TP não vai dar muito certo, né, amigo? Você perdeu uma vida! Sim. Vem aqui, depois da TP, menino. Ah, vou perder duas! Não, Gabriel, não. Tem o Herobrine bem aqui. Eu vou dar TP em tu. Não, será que pegou os itens? Peguei. TP. Fenex. Gabriel, pegou tudo? Certeza? Calma aí. Sobrou umas batatinhas podre e umas peças da sua armadura. Pega. Se tu não conseguir pegar, vem. Calma aí. Vou dropar a picareta. Vou dropar isso aqui. Beleza. Vou dropar isso aqui que eu não vou usar. E vou pegar ouro. Pegou calma tudo? Calma aí que tem um zumbi aqui. Calma aí. Deixa eu eliminar o zumbi. Pronto. Quer que eu vá aí? Eu vou aí. Não, peguei tudo. Marca, já. Pode puxar. Ah, eu tenho waypoint aí. Tudo bem, vem. Oh, meu Deus! Menino do céu. Mano, por que você levou tanto dano? Não sei. Você não entrou no modo que tava pra voar? Sim, eu entrei, mas ele é a mesma coisa. Eu só não protegi com o escudo, entendeu? Não consegui pegar sua picareta, Gabriel. Ah, não tem problema. Só consegui pegar o diamante. Não, peguei aqui o diamante. Tudo. Coloca aqui pra assar. A gente não tem nem carvão, menino. Aqui, ó, comida aqui. Tá, vamos fazer o seguinte, então. Galera, acho que a mineração hoje já tá ótima, já mineramos bastante, passamos nossa muito senhora. Perrengue. Foi bom, mas perrengue. Foi ruim. É, pelo menos o pessoal viu que não é a parada aqui não tá fácil não, né? Por mais que agora a Ace tenha 3 vidas, é justificável. Gabriel, sabe o que eu acho que aconteceu? Sabe aquele centopeia, sei lá, que a gente viu? Acho que ela te irritou. Me irritou? Mas ela tava ali? Eu acho que é, porque quando você morreu... Ela apareceu ali na ponta e ela, tipo, ela foi pro mesmo lugar onde ela tava. Meu Deus. Menino, não sei. Tem maçã dourada aqui, tem coisa aqui. Vou colocar as paradas pra assar aqui. Aqui, ó, foi todos esses itens que eu peguei, ó, na dungeon. Perdi uma vida. Relaxa, menino, relaxa, tá tudo tranquilo. Não tá tranquilo, é uma vida que eu perdi já, né, Fenex? É uma vida que eu poderia usar pra outra coisa. São 3 vidas. Eu poderia... Nossa, mano. Não tem algum item que dá... recupera essa vida? Não, mas tem um item que a gente pode tentar ir atrás, que ele aumenta a nossa vida, aumenta os corações que a gente tem. Qual item? Esse não sei, vamos ter que ir atrás, eu não lembro. Vem cá, Fenex, entra aqui dentro. Ah, mas eu tô... Nossa, tem um monte de item aqui. Aonde? Eu tô olhando aqui pelo J, né? Caramba! Tem comparado com o primeiro, esse aqui tá recheado de mod. Gabriel, a gente tem que ir atrás disso. O quê? É uma espada que dá 10 de dano. A espada do Herobrine dá 10 de dano. Ah, mas até dropar uma do Herobrine, né? É, então. Ou dá pra fazer a armadura daquela centopeia. Dá? Uhum. Não sei nem de que mod é aqueles bichos. É do Alec Mob. Eu até sei, porque... Meu livrinho, eu perdi meu livrinho. Ah, tá aqui. Ah, me dá. Toma aqui, ó. Pega aqui também que eu vou dropar. Pega aqui. Ah, Cruz é de Dust, me dropou o Herobrine. Meu inimigo tem Herobrine já. Ai, meu Deus. Ai, foi muito difícil. Foi. Minerando. Que dia que é hoje?
Dia 9, caraca, então dia 9 já. Caramba, minerando foi tão difícil assim. Tem dois Herobrine aqui, um com a espada e um sem espada. Um que eu tô sem comida. Ele vai entrar. Ele entrou! Felix! Ele entrou! Qual que entrou? Da espada! Caiu, relaxa. Ataca ele, ataca ele. Vem cá, vou botar ele mais pra canto e você ataca ele. Ele vai entrar. Calma aí. Ele vai entrar. Ah, ele tá te focando. Ah, mata ele, tá me focando. Menino, eu não consigo ver nada, tinha coisa ele me dropou um disco. Botei normal. Menino. Ele me dropou disco. Que disco? Esse disco aqui, ó. Cadê? É um disco normal do jogo. Não, esse é do mod, garoto. Não, é dele. Dog é do jogo. É mesmo? Olha, cadê? Não, ali, ó. The Legend of Herobrine. Não, é dele esse aqui, menino. Então, é do mod do Herobrine. É mesmo, Herobrine Music. Bizarro. Deixa eu ver. Tá saindo som, mas não tá som. É, pra mim também não tá saindo som, não. Eu vejo a Brine vindo pra cá. Olha o monstro que é. Essa música é maneira, gostei. Tá bom, né? Tudo bem. Tudo Gabriel, tem que fazer uma missão arriscada. Que é? Tá aparecendo um negócio aqui, fim de atri. Eu tenho que quebrar uma árvore pra esse negócio sumir. Tá, vamos, eu vou contigo. Tô aqui fora já. Quebra a árvore. O que tem? Espada de Bedrock! Tá, te focou? Apenas corre que eu vou matar ele, tá? Então. Ai! Pera, deixa eu ativar o modo de combate. Olha o dano que eu vou dar nele no modo de combate. Nossa, pior que no modo de combate é dar um dano. Ó, olha o dano! Sabe a melhor coisa de tudo? Solado. Viu? Muito. E ele não te ataca até você acabar de dar o combo. Pega aqui, Fenex, só pra te mostrar uma parada que eu posso fazer. Quebrar a árvore aqui. Quebrar a árvore. Tem que tirar de ativar o modo de combate, eu acho. Ah, desativou já. Pronto. Agora sim. Protege aí. Dá um tapa. Ah! Ai! Fiquei cego também. Olha, ele veio de lá do outro lado, velho. Acho que a gente tem que entrar, Gabriel. Vamos entrar. Tem um bicho estranho ali. Bicho estranho. Ali em cima da montanha aqui, calma, ó. Calma que eu tô cego ainda. Falta 3 segundos pra ficar cego. Tem balde aí com leite? Tenho. Eu tô te seguindo, não sei onde você tá. Ah, é guaxinim. Menino, não sei. Não sei, eu não tô vendo Vai nada. Vai passar o efeito. Eu tô aqui, ó, atrás de tu. Fica parado. Tô subindo. Não sei tô aqui, onde ó. Que eu tô. Aqui, ó. Tô te vendo já. Aqui, ó. O guaxinim ali, ó. Pensei que era um bicho aí. Tem como pegar ele? Acho que tem como domesticar ele. Depois descobre, tem um coelho Brine aqui, ó. É, eu tô vendo ele aí embaixo. É coelho Brine. Meu Deus. Ah, Gabriel, podemos dizer uma coisa. Acho que diamante não vai ser um problema. Precisamos procurar mais, pelo bicho. Flex, se liga. Olha aqui, amigo, cadê você? Eu tô em cima da montanha. O que? Tá me vendo aqui, ó? Tô. Defende com o escudo. Se liga o combo que eu posso fazer quando eu tiver. Tipo. Já que quando eu completar um negocinho ali, é o que eu posso fazer. Ah não, pera, esse aqui, ó, calma. Ah, você gira! Você pegou um negocinho parecendo um soco inglês? Não. Tá lá? Acho que ficou lá no chão. Não vou tá lá. Ai, que foi isso? Fica aí, Fenex, fica aí. Aí alguma coisa me deu dano. Deu dano? Não sei, eu levei um coração de dano do nada. Peraí, que eu voltei aqui, tipo, os itens todos tava aqui, desapareceram, tá? É 5 minutos pra despawnar. Tem muito item aqui ainda, Fenex. Tem muito minério, a gente pode voltar aí com armadura melhor. Galera, seguinte, dá pra gente fazer umas peças de diamante. É, então, dá pra fazer uma espada, uma picareta e umas outras peças. GG. Menino, a parada é a gente usar o modo de combate quando for atacar os mobs, sabe por quê? Por quê? O modo de combate, os bichos não atacam a gente enquanto a gente estiver combando eles. Ah, é por... Ah, eu tava com ele desativado quando eu tava batendo nos bichos lá na caverna. Menino, é que você não tem noção, Fenex. Sabe aquele item que a gente perdeu? Que era aquela bagulho que parecia um soco inglês? Sei. Menino, ele dava um combo muito louco. O combo inteiro... Se você tivesse os dois socos em inglês, eu já testei já, né? Eu crashei. Dá mais de 20 dano. Vixe, menino. Tá bom. Não sei o que era jogo mesmo. Vim aqui agora. Mas onde que é a casa?
É ali pra trás ali, ó. Nossa, na direita da montanha. Você andou, né, amigo? Eu tava andando lendo o livrinho. Você andou, né? Eu não vou andar muito não, porque se eu não tiver um local onde eu possa me refugiar, não tem como sobreviver aqui não. Tô tentando voltar. Amigo, acho que por hoje já tá bom, né? Já mostramos nossos poderes, fizemos o que a gente tem que fazer. Conseguimos bastante coisa. Meu poder é bem bolado, o seu também é bem bolado, amigo. Ah, é, o meu eu tá com Enderpeel, é bom pra fugir. Você não tem um poder secundário, não? Depois você deve dar uma olhada. Não, não tenho, eu testei. Será que só tá com Enderpeel só. Será que tem como a gente pegar mais poderes? Deixa eu fazer um teste aqui, ó. É. Origin. Acho que tem como pegar mais poderes, Fenex. Se a gente tiver essa orb do Origin. Não sei como é que a fita, não sei como é que consegue. Acho que começava com ela. Eu vou dar uma olhadinha depois, Gabriel, porque eu tenho certeza que deve ter algum item que a gente, tipo, ganha uma vida a mais, tá ligado? Mano, talvez, eu não sei. Mas é isso, gente, se vocês querem ficar por aqui, eu espero que vocês tenham gostado, quem gostou, não esquece, comenta aí que isso é muito importante. É meme, né? Mano, é meme isso daqui. Não é possível. Você perdeu outra vida. Não, Herobrine sabe onde? Aqui fora. Tá aqui na casa. Spawnou aí fora. Tô olhando pra ele aqui agora. Tá aqui na casa. Galera, se não fazer muito sucesso não, eu vou indo embora. Deixa eu ver isso aqui agora. Tive uma ideia melhor. Poder máximo. Morra, Herobrine. Eu vou matar a vaca, mas o Herobrine não vai morrer. Será que o Herobrine não morre pro efeito dele? E ele me vê através da janela. Apenas ignore, deixa ele aí. Apenas, é vida, aceite. Apenas ignore. Gente, refrei nessa, valeu, falou, fui! Baby, let's go.